a roubada de bola, a chance, Rodriguinho bateu pro gol! Chama no apoio o Fernando. Bola no fundo, chega do Rodriguinho. Cruzamento vem por baixo, vem o toque de primeira no cantinho. Chegou tocando de primeira na bola, foi no cantinho, não deu pro Pegorari, que deu uma bronca na marcação, que deu espaço pro Fernando colocar essa bola no Rodriguinho. Tentativa era com o Marcelo Freitas, deu certo, o Foguinho bateu, espalma o goleiro, agora vai a flecha! Do Maranhão, olha o cruzamento, tentando, a bola vai entrando, a bola vai entrando, é gol! Rodriguinho! Gol! Da Chape! Fez o passe pro Denner. Rodriguinho vai bater dali, a bola bate na mão do Natan e é pênalti pra Chape. Luiz Oliveira na central do apito. Olha o chute do Rodriguinho, a bola explodindo no braço direito. Marcelo Santos, ou melhor, Rodriguinho, já aciona o Fernando, a batida do Fernando.